Quando Whitesnake desembarcou no Rio, em janeiro de 1985, o vocalista e líder do grupo, David Coverdale, ele já engendrava um plano para entrar de vez no mercado americano. Embora o Whitesnake tivesse um apelo muito grande em sua terra natal, todos os artistas, sejam de rock, sejam de pop, ou sejam do que for, sonham em vencer nesse que é o principal mercado musical do mundo. Então, se a gente for ver aquela performance, ele já tinha um guitarrista virtuoso e com um apelo sensual, que era o John Sykes, e ele tinha o Cozy Powell, que era, como podemos dizer, um boa pinta que tocava bateria como poucos. E o Neil Murray, o baixista, para segurar a onda. Uma pena, porque recentemente o selo Wikimetal relançou toda a discografia pregressa do Whitesnake, antes deles entupirem os seus cabelos de rena maru, pintar com aquela tinta amarela muito esquisita e se tornar uma banda de hard rock de arena que acabou conquistando os americanos, mas deixou frustrado quem gostava daquele apelo hard rock blues do Whitesnake de outrora. Whitesnake é uma criação de David Coverdale, último vocalista do Deep Purple, e que trouxe para o quinteto inglês, que era uma coisa mais voltada para o hard rock e até mesmo para a música erudita, ele trouxe boas doses de soul music e funk. E por que não dizer blues? O Whitesnake, ele carrega essa veia blues e faz alguns dos seus melhores discos. O David Coverdale, diga-se, é um sujeito tão folclórico que comenta-se que no início do Deep Purple ele teve que tomar aulas de dicção para eliminar o seu sotaque forte do norte da Inglaterra. Eu o entrevistei, ele disse que é mentira, mas vários biógrafos do Whitesnake apontam para essa particularidade, para esse jeito do David Coverdale falar. E essa mistura de grande vocalista com sex symbol rendeu inúmeras imitações. A mais famosa delas se deu através do ator e comediante Bill Nighy no filme Still Crazy, Ainda Muito Loucos. O Ray Sims do Bill Nighy é completamente calcado naquela coisa impostada do David Coverdale. Mas vamos aos discos. Como eu falei, o selo Wikimetal está lançando todos os discos ali entre 1976 e 1984, um melhor do que o outro. Vamos a eles. Aliás, eles acabaram de chegar, nem tive tempo de trocar o plástico. O primeiro é esse aqui, Whitesnake, quando a banda ainda estava se formando. Aqui tem não só grandes canções como Take Me With You ou The Time Is Right For Love, como uma belíssima versão de Day Tripper dos Beatles. E algumas canções como Belgian Stones Hat Trick tem até uma influência do jazz rock. As coisas começam a melhorar com esse disco aqui, Love Hunter, com a sua capa completamente cafajeste e que a mistura de hard rock, blues, soul do Whitesnake começa a tomar um formato melhor. Esse disco ainda é com o Dave Dole na bateria. Pouco tempo depois ele seria substituído pelo Ian Pace. Mas você tem grandes canções aqui como Medicine Man, que é a minha predileta, a própria Love Hunter e Walking in the Shadow of Blues, que se tornou um standard do rock em inglês e principalmente do repertório do Whitesnake. A boa repercussão desses dois discos rendeu este álbum aqui, Live in the Heart of the City, onde o David Dole dá lugar a um velho conhecido do David Coverdale, que é nada menos que o Ian Pace. Esse é um dos melhores discos ao vivo que você pode ter na tua coleção. Come On, Sweet Talker, Walking in the Shadow of Blues e Ain't No Love in the Heart of the City, que para quem assistiu o Rock in Rio, se tornou um dos hinos do Whitesnake naquele festival. Ele tinha saído inicialmente numa versão simples e agora ele ganha um CD adicional que é gravado no Hammersmith, em Londres, no dia 23 de novembro de 1978. Altamente recomendável. E se você quiser começar com Whitesnake, eu sugiro com esse disco aqui, Ready and Million e Come On and Get It. Para mim eles são discos irmãos do Whitesnake. E aqui, nesses dois discos, está concentrado praticamente a essência do Whitesnake. É aqui, por exemplo, que você tem Walking in the Shadow of Blues, que estava na sua versão ao vivo,
e aqui ganha uma poderosa versão em estúdio. Aqui você tem Ain't Gonna Cry No More. Aqui, por exemplo, você tem, nesse disco aqui, no Come On Get It, você tem Don't Break My Heart Again. Uma curiosidade, esses dois discos, eles foram lançados no Brasil ali por volta de 1982. 1981, 1982. E os dois discos foram lançados simultaneamente. E eu lembro de uma crítica na revista Som 3, em que o resenhista reclamava da lentidão dos guitarristas, que os guitarristas faziam uns blues muito lentos, faziam solos muito lentos, quando o mercado estava cheio de guitarristas ágeis, esperando uma oportunidade para tocar no Whitesnake. O nome desse crítico? Paulo Ricardo de Medeiros. Sim, depois se tornou rockstar do RPM. Por fim, Saints and Sinners e Slide It In. Aqui marca mais uma mudança radical do Whitesnake. O Saints and Sinners marca a despedida do Benny Marsden na banda, substituído pelo Mel Galley, que chegou a tocar um período ali no UFO, na primeira formação do UFO. Foi a partir desse disco que o Whitesnake passou a ser mais trabalhado no mercado brasileiro, principalmente por conta do clipe da Here I Go Again. Benny Marsden já tinha saído e tinha dado o seu posto para o Mel Galley, um guitarrista extremamente habilidoso que tocou um período ali no Trapeze. Aliás, vale muito a pena escutar o Trapeze com o Mel Galley, o Dave Holland, baterista que foi do Judas Priest, e principalmente com o Glenn Hughes. E Slide It In. O Slide It In é o início do flash do Whitesnake com o mercado norte-americano. Tanto que o disco tem duas versões. Uma versão com Mel Galley na guitarra e outra versão com o seu substituto, o guitarrista John Sykes. E eu gosto tanto do Slide It In que eu não só ganhei essa versão aqui, como eu tenho esse vinil duplo que une a versão inglesa e a versão americana. Então nesse disco aqui você tem o trabalho do Mel Galley e o trabalho do John Sykes. Whitesnake posteriormente se tornaria uma banda muito mais famosa, muito mais sexual, digamos assim, e conquistaria o mercado norte-americano. Mas realmente essa fase não me interessa. Os discos que saíram a seguir, o Whitesnake de 1987, no qual ele recriou Here I Go Again num arranjo, numa versão completamente cafona, por assim dizer, e o próprio Slip of the Tongue, que nem o Steve Vai conseguiu salvar, para mim foram sinais de esgotamento criativo e até uma certa preguiça de uma das minhas bandas prediletas. Mas eu jamais vou falar mal de um sujeito que um dia disse que eu era lindo de morrer, como a gente vai ver nesse vídeo aqui. But it's so good to see you, Sergio. Thank you so much for joining us this afternoon for this special. It's an honor, Mr. Coverdale. I'm from São Paulo. So devilishly handsome too, my friend. O elogio do David Coverdale não é para qualquer um. E olha que eu nem tava com esse óculos. Se você gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe, mande para seus amigos. Se você não gostou, manda pro Rich Blackmore, para ele se arrepender amargamente de nunca mais ter chamado o David Coverdale para nada. Assine o sininho para notificações e espere mais um pouquinho que logo logo a gente vai falar de música de novo. Até lá.